Eu sou Edmar Alves de Amorim Filho, eu sou filho de Edmar Alves de Amorim, um Ed mecânico daqui de Formosa, um baluarte da mecânica que trabalhou por mais de 45 anos na mecânica de automóveis, e filho também de Nirce Machado, do Espírito Santo, que era costureira e que muito nos orgulha também com essa profissão que nos criou aqui em Formosa. Eu sou filho de 4 gerações daqui de Formosa. Os meus avós paternos é Antônio Machado de Amorim e Sebastiana Alves de Amorim. E eu tenho como avô e avós maternos a João Luiz do Espírito Santo, o maestro João Luiz, e Rosa Machado do Espírito Santo. Ambos somos nascidos e criados aqui na região de Formosa, uma terra que muito nos orgulha, que muito nos dá alegria e que muito toda a nossa família ama de coração, tanto que nós estamos aqui, constituímos família, tivemos a oportunidade de ir para outros mundos, porém optamos em ficar em Formosa por causa dessa grandiosidade que é essa terra. Eu nasci em 1969 aqui em Formosa, vindo das mãos de uma parteira muito tradicional da cidade, a dona Marcelina. A parteira que me pegou é a parteira dona Marcelina, uma benzendeira daqui, que além de fazer esse trabalho espiritual com as parturientes, ela também fazia com muita maestria a questão de pegar essas crianças. E eu tive muita felicidade de nascer na Rua Olímpio Jacinto. E em 11 de maio de 1969 eu vim ao mundo e desde então estou vivendo toda a minha vida hoje com 51 anos. Aqui na cidade de Formosa, com muito orgulho. A nossa infância, que se nós pensarmos na infância da década de 70, você vai ver crianças correndo pelas ruas. As ruas de Formosa eram totalmente sem asfalto, sem infraestrutura, quase que nenhuma. Nós morávamos no centro e lá mesmo nós tínhamos um acesso assim, ao campo da aviação à época, que hoje é o Bosque 2. Aquilo era uma área totalmente deserta, cheia de matos, e por esses campos aí nós passamos grande parte da infância com muitas crianças e praticamente vivendo a natureza aos pés. E esse, quando a gente fala aos pés, a gente fala aos pés descalços, porque a situação das crianças e das famílias na época, em virtude de uma série de problemas econômicos da década de 70, Formosa era muito carente de muita coisa. Nós não tínhamos quase que indústria nenhuma, o comércio também era muito pequeno e o movimento de dinheiro na cidade também era muito pouco. Isso fazia com que as famílias praticamente viviam com aquilo que tinham, ou com agricultura de subsistência, ou trabalhava com qualquer tipo de atividade que não rendia muito. Isso não era refletido muito aos filhos. E nós, como eu digo, era 2 mudas de roupa, uma sandália havaiana e sem camisa e correndo por esses campos aí e brincando. Isso até aos 6 anos, que a partir dos 6 anos eu tive a felicidade de ser matriculado na Escola Evangélica Franklin Graham. Isso em 1975, quando então nós tivemos acesso a essa questão de ser alfabetizado, de mudar um pouco do ciclo de amizades, que Formosa era muito setorizado, você tinha as pessoas que moravam em determinados bairros, crianças não tinham contato com outros, ora pela dificuldade de locomoção, ora pela própria situação econômica que praticamente nos dividia muito naquela época. Mas a partir das escolas, as escolas serviam para ser um ambiente de democratização do povo. E aí nós tivemos acesso a essas outras crianças e passamos a participar de algumas atividades mais sociais e educacionais que nós fomos crescendo e desenvolvendo, até mesmo para nos dar um pouco de exemplo e seguirmos algum tipo de carreira, de estudar, de ter amizades e fazer essa vida que nos compõe até hoje. As nossas brincadeiras de infância, eu me lembro que eu era um dos menores da nossa turma, nós compunhamos assim a vizinhança em torno de umas 20 crianças da mesma faixa etária. Entre eles meus tios, alguns primos e muitas crianças também que moravam próximo disso. E isso fazia com que as crianças, em virtude da não existência de nenhum objeto, nenhum aparelho tecnológico, para você ter ideia, nós não tínhamos sequer em 1975 rádio. Quem tinha rádio, alguém tinha que escutar na casa de alguém. Televisão, artigo de hiper, super, ultra luxo. Ninguém tinha acesso. O que que acontecia? As crianças, no cair da tarde, era quase que uma tradição você ter contato com esse grupo de crianças, de quase 20 crianças ou mais. Chegavam da escola, não tinha o que se fazer em casa, ia para a rua brincar. E dentre essas brincadeiras, eu sempre fui um desastre com relação às brincadeiras,
Porque nós tínhamos uma brincadeira de garrafão, que era uma coisa horrorosa, de violência, que as pessoas corriam em volta de um garrafão desenhado no chão. E aí, quando a pessoa descobria que você pulou o garrafão, você tinha que sair correndo e as pessoas faltavam matar você de tanto dar tapa nas costas. Tinha uma brincadeira de bete que era um horror também, porque de vez ou outra nós colocávamos umas latas de óleo e jogávamos essa bola para cima e para baixo, e quando você ia pegar a bola, o que você escutava era a cacetada no pé da orelha. Quantos e quantos colegas foram vitimados na época por esses acidentes, dessas brincadeiras que eram realmente muito violentas. Sem falar de futebol, de bola de gude, que nós tínhamos alguns campeonatos, e quando estava chovendo, que o chão era mole, nós fazíamos uma brincadeira de finca, que era você dobrar um arame na cabeça e amolar a ponta dela e ficar jogando essa finca. Essa finca também, vez ou outra, um acertava de propósito ou não o pé do seu companheiro, do seu desafeto, e acabava gerando um transtorno e uns acidentes horrorosos. Eu confesso a vocês que eu nunca fui dessas violências. Eu preferia ficar em casa fazendo qualquer outra coisa. Mas como as crianças eram muitas e a gente acabava ficar envolvendo nesse ciclo, e se você não se interagisse com essas crianças, você acabava ficar discriminado. E olha que essa questão da discriminação aí, e ela já existia desde essa época. Então, se você não estiver dentro do grupo, você acaba sendo excluído. E às vezes acontecia, por causa das próprias circunstâncias, de você estar nesse grupo. Mas uma criança desastrada como eu, confesso a vocês, sofri demais. Porque como eu apanhava, e eu tinha muita vontade de crescer para bater também, mas eu era um dos menores. Mas fora isso, era muito legal, cara. Esse negócio de caçar passarinho, de armar arapuca, de nós tínhamos um campeonato de matar lagartixa de estilingue para ver quem matava mais. Então, as coisas muito saudáveis e muito boas, né? São lembranças de serem lembradas com muito carinho, com muito amor e com muito afeto e com pouca maldade. Lá não se via as crianças. Eu me lembro de uma música daquela Kel Smith, que ela fala que nada como um banho quente, esquecia tudo e no outro dia você estava pronto para brincar de novo. Muito legal. Maestro João Luiz, para mim, é o maior ponto referencial de pessoa no mundo. Maestro João Luiz, para mim, está para mim como Einstein está para a ciência, por exemplo. Eu sou neto de João Luiz, nasci no dia 11 de maio, num parto normal. No mesmo dia do aniversário do meu avô, o dia quando ele enterrou 55 anos. Em 1969, meu avô enterrou 55 anos e aí eu tive o privilégio de nascer no dia do aniversário dele. Cresci sendo esse admirador do meu avô, que no dia do meu nascimento ele me presenteou com um saxofone que era dele. Ele falou: esse saxofone vai ser desse menino que será meu sucessor. Não sei por coincidência ou não, passado praticamente 10 anos depois do meu nascimento, eu comecei a estudar música com meu avô, tocava sax horn na banda, e um ano depois de ter me desenvolvido muito como sax horn, eu passei a ser saxofonista, comecei a estudar saxofone com meu avô, isso em 1982, e para mim, fora a questão da referencial musical, ele tem uma questão de referencial de pessoa para mim. É um dos homens mais íntegros, trabalhadores, lindos, maravilhosos, inteligentes. Ele é tudo. Meu avô, João Luiz, é uma celebridade. Eu não sei se sou exagerado quando falo, mas as próprias atitudes dele, depois de 34 anos que ele morreu, que agora está fazendo, acho que 34 ou 36 anos, 32 anos de morte, ele continua ainda sendo lembrado e relembrado constantemente pelas obras, pelos feitos, pela pessoa que é. Tem emprestado o nome para a Avenida Maestro João Luiz do Espírito Santo, uma das mais importantes avenidas de Formosa. Eu acho uma homenagem muito digna e que muito nos orgulha e só demonstra quão grande era esse cidadão também formosense, que nasceu e criou aqui em Formosa, que acompanhou todo o desenvolvimento econômico, social, político, cultural da cidade e morreu de uma forma muito íntegra, deixando um exemplo, um legado muito forte para nós, que eu estou levando, passando isso já para as minhas filhas, que também sabem dessa história, e para todos os amigos, para todas as pessoas que eu conheço. João Luiz, para mim, é como uma estrela que brilha diariamente aí, iluminando os caminhos de muita gente, e essa muita gente, com certeza, terá eu lá na frente, balançando a primeira bandeira para ele. Viva João Luiz! Esse é um fato muito, muito marcante na minha vida, que apesar de todo essa paixão pelo meu avô, ele é dono da cadeira número 10
a cadeira 10 da Academia de Letras daqui do Nordeste Goiano, a LANEG. O meu avô, ele é dono da cadeira 10 e eu tive o privilégio também de ser convidado a participar, de ser também um membro da LANEG, e hoje eu sento na cadeira que é do meu avô. No nosso discurso de posse da academia, eu falei isso com muita naturalidade, porque o meu avô morreu há mais de 34 anos e difícil um dia sequer que a gente não lembra dele. Eu, nos meus afazeres, nos meus dia a dias, no que eu faço, às vezes eu penso, escuto meu avô dizendo: faça isso ou não, ou talvez vou, o que você faria se estivesse no meu lugar? Porque a confiança é tão grande que eu não sei se isso existe ou não, mas para mim é como se ele estivesse aqui. E Deus me deu esse privilégio, que eu queria que ele fosse eterno, estivesse comigo o tempo inteiro, até mesmo para ver esses grandes e pequenos feitos que a gente tem caminhado nesse caminho que ele começou e a gente segue, tentando ser o mais próximo do exemplo que ele nos deixou. É muito legal, isso é muito lindo. Esse pessoal das antigas eram tão rigorosos com relação à criação que quando os adultos conversavam, as crianças nem passavam perto. E com a nossa família também não era muito diferente. Formosa, nessa época, ela era formada de alguns clãs familiares. Se você pegar, você vai ter os Chaves, você vai ter os Saades, Faiades, você vai ter os Bernardes. E assim, esse pessoal são um pessoal que tinha uma família constituída muito forte, igual os Costas, que chegaram da Bahia para cá, que também formaram. A nossa família, pela nossa simplicidade e pelas nossas raízes, nós não tínhamos, que uma coisa que faz edificar muito família é o patrimônio que ela tem. Se você imaginar, você vai ver. Se você pegar as famílias mais famosas de Formosa, do Brasil, de Goiás, você vai ver que são os patrimônios que fazem que essa fama acaba se alastrando, né? E a nossa, pela nossa pequenez, pela nossa simplicidade e realmente pela nossa condição de vida, não nos permitiu isso. Mas graças a Deus, aí você tem um outro tipo de tesouro, que é o tesouro do nome que fica, né? E esse aí é esse nome que eu falo para você, que o meu avô, apesar de toda essa pequenez que ele tinha com relação ao familiar, ao tronco, era uma pessoa muito bem turmada dentro dessa sociedade e tinha esses amigos. Eu confesso a você que detalhes, muito detalhes deles a gente não tinha, por causa que eles faziam parte de uma outra geração e a gente não tinha acesso. A Assembleia de Deus, eu me lembro, antes mesmo de inaugurar a rodoviária onde ela é atualmente, lá tinha uma casinha bem pequenininha, acredito que aquilo não cabia nem 30 membros, mas diariamente tinha uma corneta que fazia as alvoradas. E conta minha mãe, como nós morávamos muito próximo ali, nós morávamos na rua Olímpio Jacinto, minha mãe disse que quando eu nasci mesmo, eles estavam tocando uma música linda na corneta a partir das 6 horas e ficou marcante. Então, essa presença assim, eu diria, um divulgar evangélico de paz, de amor, de partilha, de fé, essa coisa ela foi assim transmitida desde a época que transmitiu com aquela corneta pequena. Eles já faziam aqueles cultos e falavam palavras maravilhosas para as pessoas que o ouviam, né? Isso aí, Sam, é uma coisa que marca muito a gente. E eu falo para você com toda a grandeza dessa importância também, a mesma importância que dá, por exemplo, a Dona Ieda da Igreja da escola da Igreja Presbiteriana e que é da escola evangélica, que eu tive o privilégio de ser alfabetizado por ela e ficar 3 anos na escola, do primeiro ao terceiro ano, estudando na escola evangélica. E aí a gente via a importância que é evangelizar e educar, ou vice-versa, né? Porque você acaba formando uma junção de duas coisas importantíssimas para o desenvolvimento do ser humano com relação a gente. Porque uma vez cristão, uma vez educado, certamente você será um bom cidadão, você será um bom pai, você será tudo de bom, né? Um bom marido, um bom noivo e um bom trabalhador. E essa importância aí, eu falo com conhecimento de muitos amigos que têm, que são evangélicos, um das antigas, outros mais modernos, que essa importância, ela acaba gerando uma sociedade um pouco melhor. E a gente agradece muito, como formosense que sou, essa participação dessas pessoas que se dispõem a ser esses missionários, que dispõem a ajudar as comunidades menos favorecidas, que se dispõem a ajudar o próximo, tudo em prol da fé e do Evangelho. Isso é uma coisa magnífica. Eu quero aqui deixar um agradecimento por essa oportunidade que eu estar
falando nesse vídeo. E quero dizer às crianças, aos jovens, às pessoas que me escutam, que acredite nos seus sonhos, faça o melhor para o seu mundo e também para o mundo dos outros, que somente assim nós conseguiremos mudar e fazer com que esse mundo seja melhor para todos, que a gente viva em paz e alegria e principalmente com fé. Grande abraço!